Fala meus amigos, e hoje eu vou fazer mais um vídeo falando sobre mangueira, principalmente da lava-louça. Tem gente que me pergunta assim: Rodrigo, a mangueira da lave-seca serve na lava-louça? Galera, a resposta é a seguinte: a maioria dos casos serve, só que existem lavadoras específicas. Por exemplo, BLF08 da Brastemp, ela tem a mangueira específica dela, porque a mangueira dela tem um suspiro. Então não dá para fazer até dá para fazer adaptação. Mas se quiser trocar a mangueira certinha para não ter problema, tem que comprar a mangueira própria dela com suspiro. A não ser que você coloque outra mangueira e faça uma emenda, mantenha o suspiro. Electrolux 8 serviços. Vamos lá. Electrolux ou também tem a Philco, Britânia, 8 serviços. Ó, essa aqui é a original, ó. A boca dela é reta, veja, boca reta, fina. Só que existe a mangueira boca reta fina da lave-seca. Ó, veja que ela é mais larga um pouquinho, porque tem a mangueira reta, boca grossa da lavadora de roupa. Aí vem a reta, boca grossa, a reta, boca fina, e tem, digamos assim, a boca fina da fina. Ó, você vê que praticamente, opa, essa mangueira ela encaixa aqui, ó. Ela entra aqui, ó, na outra, ó. Se forçar, ela entra. Como é que você faz? Ou você vai ter que ir atrás dessa mangueira original. Se não tiver, você vai comprar essa aqui, boca reta fina, e vai fazer o encaixe. Lá na hora você vai pegar o estilete, vai cortar aqui, ó, e vai aproveitar esse pedacinho para fazer uma bucha de preenchimento e utilizar essa mangueira, tá? E usar uma abraçadeira de aço para apertar. Outro ponto: essa mangueira, ela tem essa presilha de encaixe que vai atrás da lava-louça. Essa presilha não encaixa nessa, que é mais grossa, ó. Essa mangueira é bem fininha, ela não vai encaixar aqui. O que você vai ter que fazer? Você vai ter que eliminar ela e botar uma manta térmica, aonde vai ficar roçando na lavadora. Pode botar 2 camadas de manta para proteger, para não rasgar essa mangueira. Senão ela vai ficar roçando no plástico da lavadora e acabar rasgando. Então tem que sim como fazer essa adaptação. Ah, Rodrigo, mas é só botar a original. Acontece que essa mangueira aqui, às vezes ela some do mercado. Eu tenho algumas, ó, ela some tanto. Você vê aqui, eu tenho um saco de mangueira aqui. Eu comprei um bocado delas por precaução. Então é isso. Quando se fala em lava-louça, o principal cuidado que você tem que ter é esse: manter essa bitola. Agora, as de 10, 14, 12 serviços, a maioria é essa daqui. Os modelos mais antigos, aí usa a boca reta, curva, veja, curva, fina. As mais recentes, reta, fina. Bom dia. E as Electrolux, Britânia, Philco, aquelas quadradinhas atuais, aí usa a original. Tá? Você vê que os dois lados dela são reto, fino do fino, digamos assim. Então é isso aí. Uma dica: como é que faz a adaptação? Se não tiver a original, corta, só utiliza esse pedacinho, pega esse pedacinho, você vai encaixar ele aqui dentro, que ele vai entrar, e vai colocar lá e vai apertar. Se utilizar só isso aqui, sem essa pecinha, vai dar vazamento. Não adianta, vai vazar. Tem que utilizar esse pedacinho aqui para fazer a adaptação. Então valeu, e fica mais esse vídeo aí sobre mangueiras para lava-louça. A boca larga de lavadora de roupa reta nunca usa em lava-louça, e a boca larga curva, que a Brastemp utiliza muito, também nunca utiliza em lava-louça. Lava-louça você vai usar ou essa, ou essa, ou essa. Lembrando que essa aqui também tem a original. E lembrando que essa aqui também tem a original. Essas aqui da AFA é a paralela. Mas é muito boa essa mangueira da AFA, tá? Nunca tive problema com elas, muito boa. Ela aguenta água quente. E lembrando que na saída da lava-louça eu sempre coloco uma manta térmica, onde vai, né, encaixa lá dentro. Bem na saída, onde fica o plástico, eu coloco sempre a manta térmica para não quebrar.
Então eu sempre coloco a proteção de manta térmica, mesmo que essa daqui, mais larga, nos modelos de 14 e 10 serviços, ela aceita, que ela tem também uma pecinha dessa, só que é mais larga. Aí quando é a de 10 e 14 serviços, ela aceita, só que a pecinha é preta, não é branca. Essa fininha aqui só é para lavar louça de 8 serviços. Ficou um pouco confuso o vídeo, mas acho que deu para entender. Mangueira fininha só para as 8 serviços. Saiu da linha de 8 serviços, essa daqui vai atender muito bem. Aí a adaptação fica perfeita. Aí não tem que, tipo assim, a instalação fica perfeita, não tem que fazer adaptação. O encaixe lá é perfeito. A presilha que vem aqui na de 10 e 14 serviços, 12 é perfeita. Não tem que fazer adaptação, tá bom? Do jeito que a original vai, essa daqui vai muito bem também. E até melhor. Eu considero até melhor. Por quê? Porque essa daqui ela aceita a manta. A original não aceita a manta de proteção. Aí ela acaba quebrando bem na saída da lava-louça. Eu, Rodrigo, prefiro instalar essa com a proteção do que a original. Mas quem manda é o cliente. Para mim, tanto faz. Acontece que essas mangueiras às vezes faltam do mercado. Então eu quero deixar claro isso. A gente às vezes tem que usar esse tipo de mangueira, que às vezes a original falta no mercado. Ninguém consegue comprar. Aí o jeito é fazer a adaptação. Quando tem a original, instala a original, ou então a que o cliente desejar. Tá bom? Valeu e sucesso aí pra vocês, tudo de bom.